O outro ali, sentada. Se mexer, meu filho. Final de semana, quer tomar cervejinha no final de semana? Quer... Ah, galo cego. Não, galo cego é sua mãe, não dá um prego na barra dessa mão. Deu quanto? É, galo cego. Ei, respeita o Ifã, macho. Como é? Olha. Ei, pega ele a tiringa. Tiringa que vai pegar. Eita! Vai. Você é tiringa. Ei, rapaz, respeita o que cara. Que respeita a p, rapaz? Não pode falar assim, não. Ei, aquele menino ali. Foi um daqueles meninos ali bonitinho que tava te chamando de suco, foi. Tu quer ser suco? Olha pra ali, só quem tava chamando aqui foi esse galego aqui, ó. Esse quem? Galego aí. Foi só esse galego que tá chamando. Galo segue a sua mãe, cara. Do nada. Eu namoro a tu, galego. A gente sabe nem onde tá, bicho. Tu falando assim com os caras. Aba aí, tá vendo? Dá uma tapa nele pra tu ver. A gente se acabar no bufete aí, tu. Bagaçar que não vem pra cá. Bota a metade do caminho, galo cego é sua mãe. Aba aí. Ajuda nada em ninguém, não. Bora aí, vamos. Chama ele, bora, galo. Bora, galo. Por que tá pensando que ele tá pertinho, hein? Bora, galo. É? Ô, mãe. Bora, galo. Tu tá pensando o quê? Ei, rapaz. Bora, deixa o Ifã, macho. Deixa a fama. Ifã. Meu sogro é meu pai. Ei, rapaz. Não pode não. Fecha a porta. Cu. Fecha a porta. Pode não. Poxa, tá pensando que tá perto aí de casa. Né? Vou aqui na bolsa. Entupido de bala. Eu sou entupido mesmo. Os meninos agora também, os meninos não falaram nada. Os meninos não disseram nada contigo pra tu tá falando isso. Não, mas é o galo cego, rapaz. Ai, galo cego, você é a tua mãe. Ei, rapaz, respeita. Tem mais dois bicos na orelha. Respeita os meninos, rapaz. Tem mais dois bicos na orelha. Respeita os meninos. Ei, rapaz. Ei, pai, pedi pra não descer, rapaz. Galo cego. Rapaz, respeita os meninos, rapaz. Você tem 2 anos de idade, filho. Eu quero saber. O menino, tudo te conhece, tudo fã teu. Vai te lascar. A gente sabe nem onde tá aqui, pô. Ah, tá. Tô tão bom aqui, eu. Tô amando essa viagem. Já vou embora quase 500 reais já. Quanto? 500. Não dá não, pô. Como é que tu é? Tá no quarto da metade da viagem. Ah, como é que tu é? No quarto da metade da viagem. Você já chega numa mentalidade dessa? Você já viu, velho? Isso, tá vendo? Vou meter lá a mão na lá. Peraí, tem que pedir o que pra gente aí? Deixa eu bater uma selfie. Vou pegar só um copo de suco aqui com... Assim, feito, né? É como se fosse matuta, né? Aqui, ó. Ah, e agora vai? Esse cabo da Bahia tem uma farinha meio estranha, né? Um negócio mole, né? Meio mole. Vocês são baianos, né? É. Sotaque mesmo. Mas tem sotaque baiano aqui, ó. Os caras passam... Os caras quando saem da Bahia vai lá pra Pernambuco, chega lá, chega só na chinesa. Aqui é de feira. É a feira de Santana. Vim só fazer um serviço aí. A Bahia, mano. Rapaz. Joga. Rapaz. Joga é onde? Vai dormir bem coladinho, hoje não vai pra cá, viu? Vai. Não vai pra cá? Vai vir mais ré, gente? É, por que não dá uma olhadinha nessa cama do casal aí? É. Apaguei. Olha, pai, galo cego é a sua mãe. Ah, véia. Rapaz, aqui, que direitinho. Olha direitinho. Eu aguento um negócio desse. Olha o que f*** é tua. Olha onde é que já vai. Galo cego é a véia. A sua mãe, seu curvo. Aqui. Leva aí. Vem embora, acabando meu dia. Mas não andou nem a metade do caminho ainda.
Jesus Maria, José, meu pai amado. Galo cego? Oxi, não existe esse negócio. Galo cego é a véia. Existe negócio desse. Ô, quanto, pai?